tudo bem? Hoje é o nosso primeiro vídeo do nosso canal e a gente vai fazer vídeo de slime. Então, pra primeira coisa a gente vai fazer uma cola, né? Uma cola normal de escola, uma cola branca. Eu vou colocar um pouquinho. Só tem um pouquinho, gente, eu acabei de comprar a cola. Eu já fiz um monte de slime. Aí depois a gente tem que pegar na minha casa. Tem 3 tubos de cola lá na minha casa. Tem pra pegar? Não, depois. Vamos terminar o vídeo primeiro. Vamos com a Júlia. Ah, não, vai logo. Não é melhor a gente começar o vídeo de novo? Não. É, né? Vamos. Isso é sempre um... Uma falinha assim. Então, a gente colocou um pouco de cola aqui, ó. Dá pra perceber, né? Ah, não, mas sim aqui. Ó, não só a cola toda, que ainda tem bastante. Uhum. É pra me fazer agora? É. Ih, quanto? Eu tô fazendo esse recipiente aqui, gente, tá? Coloca pra mim, senão eu vou colocar tudo. Meu Deus, a outra é tão burra, mas tão burra, não sabe nem colocar uma cola. Vai, coloca. É o quê? Ah, tá. A cola, não tava caindo. Ah, tá bom. Mas... Mostra aí, Kathleen, quanto tu colocou. Eu coloquei bem com um pouquinho, sabe? Gente, é porque... O pote dela é fundo. Eles não podem do programa do pote que é. Tirei. Show, que fácil. Né? Gente. Então, eu já tô misturando aqui um pouco. Aqui, ó. Gente, a gente não tem espuma de barbear. O que a gente fez pra fazer mais slime? Espuma de barbear? Na verdade, espuma de barbear não. Eu molhei a esponja, coloquei detergente assim e fui apertando assim. Aí deu essa espuminha aqui, ó. E não dá pra mostrar. Né? Calma. Eu só tô com medo de me tornar. Abaixa aí um pouco o telefone. Foi assim, cuidado pra não cair. Ei! Calma aí, gente. Isso daqui... Calma, gente, já vamos, tá? Eita, tu pegou... Ah, tá bom, vou mostrar com isso aqui. Eu já peguei isso pra tomar. Ah, é? É. Então tá. Então eu já misturei. Agora eu vou pegar um pouquinho da espuminha. Eu também. Coloca no meu. Uhum. Vamos colocar uma colher, depois a gente coloca mais. Não, vamos colocar duas, vai. As pessoas falar que vai colocar uma, depois vai lá e coloca duas. Né? Só pisar burra, né? A gente colocou demais. Eu acho que também. Mas vamos mexer, vai. Pra mandar ficar bem fluffy. No final do vídeo, vamos mostrar todas as slimes. Uhum. Eu acho que tem umas 5 slimes. Calma. 1, 2, 3, 4. Ai, olha slime aqui. Vai ser 5, 6. É. Eu tenho 6 slimes. Que eu vou pegar um pedacinho dessas daqui. E É da... porque ela tava quase caindo da mulher. Uhum. Que a gente tá gravando na parte da área, né? Porque senão eu não teria essa luz na nossa cara. Senão teria assim. Bem isso, né? Que a cara, Então, eu misturei bem. Não sei se a minha vai dar certo mesmo, não, viu? Catri, a gente colocou um pouquinho mais alto, né? Coloca a cola toda, vai. Tudo? Tudo. Não, aí depois você vai ficar sem? Tudo logo, vai. Depois eu vou vender slime pro menino, ele vai me dar 5 reais. Compra mais cola. Gente, eu pensava que a cola era 3 reais, a cola é 12 reais. Verdade, 2,20. E o tubo é desse tamanho aqui, ó. É o tubo desse tamanho que tá mostrando aqui, né? Né? A gente não pode mostrar essa parte aqui, né? A gente não pode mostrar a cola, porque a gente vai fazer. Já volto, tá? Ai, gente, misericórdia. Tá dando bostinho aqui. Tem nem colocar lá. Pronto. Acabou a cola. Isso. Vira esse negócio pra ela. É que a gente tá com as gêmeas dela. Dá esse negócio pra ela funcionar com isso aqui. Ah, a gente deu o garfo. Não, pega logo, vai. Ai, misericórdia. Essas crianças, viu? Deixa a gente louca. Ai, teu rabo. Que lindo. A gente não falou nada, tá? Faz de conta. Ó, então, gente, ó. Tô misturando muito bem. A minha tá... Tá bem misturadinha. É, eu acho que não tá Tem um dando pouco de pra cola. Tem? Então vamos lá. Vamos lá. Não, deixa, tá bom. Não, tá bom não. Tá bom sim. Tá. Não, com crema. Então, gente, ó, aqui eu tenho um pouco de sabão líquido. Vou colocar só um pouquinho.
Eu vou colocar bem pequeno no meu também. Uhum, pra não dar bosta, né? Não dá muita baixo. Gente, nosso sabão é azul. Verdade. Tá bom, chega! Eu coloquei nesse potinho. A gente tá fazendo. Não tá. Hã? Que você pode saber que a gente pegou isso, né? O quê? É O sabão, o pai não pode saber. É. A gente pegou lá do banheiro. Esconde. Não. Deixa. Então você não vai mexer em nada. É que elas estão mexendo no meu slime, tá, gente? E elas estão pedindo outro slime. Não vai mexer, não. Uma bolinha? Calma aí, deixa a gente resolver isso daqui. Gente, a gente foi ali naquelas 3 pirralhinhas, tá? Uma é tua. Uma é tua. Cala a boca. Tá bom. Uma é minha e as duas é dela. Então, gente, ó. Tá ficando bem coisa bem bonitinha. Eu acho que já vou colocar o glitter. Gente, eu tenho 3 tipos de glitter. É 4. É, 4. Ih, não sabe me contar. Esse aqui, ó. Não sei se vai dar pra focar. Calma, deixa eu focar. Sai daí, Kathleen. Sai daí, senão não vai focar no glitter. Ai, se não focou, não focou. Então, ele tem um monte de glitter Qual é junto. essa? É um monte de glitter junto. Esse daqui é o roxo. É, percebe-se, né? É, muito bem. Aqui, ó. Daqui. Esse aqui é o azul que parece roxo. Esse é o roxinho, né? Esse é o dourado. E o que eu vou usar... Eu não sei qual eu vou usar. Eu acho que eu vou usar o roxo, que eu quero fazer uma slime roxa. Ah, não, já tem uma slime roxa. Se eu fazer uma amarela? Eu vou fazer... Eu quero. Faz essa aqui, o glitter todo colorido. Faz o azul, que é a tua cor favorita. É mesmo. Mas não tem muita tinta azul. É, tem azul claro? Não. Ah, então não quero. Ah, dá pra fazer, porque tem um pouquinho de azul e dá pra misturar com branco, tá? Tá, não quero saber dessas brincadeiras com slime. Calma aí, eu quero... Eita, tô abrindo ela errada. Vou fazer uma roxa. Faz. Abri. Nossa, você abre com a boca, eu não tenho coragem não. Imagina, eu teve um Pode dia que colocar tudo? Tá doida? Só um pouco de slime, a outra quer colocar tudo. Você vai fazer uma glitter slime? Não. Tá bom? Tá bom. Calma aí, eu quero dar a minha beitada. Tá bom. Então vai ser uma glitter slime, praticamente. Hein, cadê? E cadê aquele botão de glitter? Então, eu deixei na minha escola, eu acho. Juremos. Porque eu tava fazendo o trabalho dos anfíbios, plantas. Aqui, gente, ó, coloquei no dá pra Calma aí, deixa eu colocar só mais um pouquinho. Tá bom, tá bom, tá bom. Mostra ali pra câmera. Mostra pra câmera logo. Ah, não dá, Não dá pra... Quando tiver slime pronto, a gente mostra. Ali, o daqui dá pra mostrar mais. O meu não dá pra porque tu mostrar. colocou bem pouquinho. Não coloquei muito, é porque eu coloquei bastante. É porque o meu glitter é um pouco claro. Vou Ó, colocar não dá pra a mostrar tinta, bastante. né? Gente, eu não tenho corante, mas eu tenho tinta, tá? Ai. É, ele só faz esse slime com tinta mesmo. Porque corante é caro, meu anjo. É bem caro. Bem caro. Tem... Não tem tinta roxa. Eu sei, eu não tô... idiota não, tá? Então vou fazer vermelha. Faz vermelha. Faz com essa vermelha aqui, que essa vermelha é muito bosta. Faz com essa. Deixa eu colocar tudo. Não. Tá doida? Não, eu pensei que o tubo tava bem pouquinho, mas não. Cajurema. Olha, gente, como tá linda. Minha amiga... Parece a da... Ah, não. A da Raeli não tinha glitter. E o glitter que tinha, eu acho que não era dourado. É, não era dourado, não. Nem lembro se tinha glitter. Né? Carol, faz um favor. Olha que legal. Carol, faz um... Nossa. Carolina, Ao vivo tá bem mais legal. desliga... Desliga a televisão. Nossa, nem tá É dando que pra tá ver, passando YouTube sem ninguém ver. Você tá gastando internet. ó. Gente, ó. Ó, pela câmera dá pra ver bem melhor, bem... Bem pouquinho, bem vermelhinho clarinho. Mas tá muito bonita. muito linda. Vou colocar. Ai, não quer cair. Caiu. Coloquei mais Eu amarelo. acho que a minha tá muito aguada, eu acho, para isso. Parece. Quero a minha vermelha. Ah. Quieto. Oi, ai. Depois. É que ó, gente. O nome do canal das pirralhas vai se chamar Eu não sou pirralha. Três Amigas. Pode ser, né? É, que a gente ainda nem criou, vai ser Três Amigas. É que esse é o primeiro vídeo da gente também. Né?
Então, gente, a gente vai depois gravar, depois desse vídeo, a gente vai gravar mais um. Se a gente gravar E... Não sei. Né, talvez, vamos pensar. Se a gente for buscar minha cola, né? Aí a gente vai gravar o vídeo do slime delas. É do índio, aquela cola do índio? É. Ai, é melhor. Não é do índio não, é da escola. Essa também serve. Do índio. Também tem um do índio, mas eu não vou gastar do índio. Por quê? Porque eu não. Eu vou gastar da escola, que eu não quero saber. Então, gente, ó como Olha tá como assim. tá a minha tá bosta. Eu acho que eu vou colocar um pouco de... Ai, Eu mostrei, quase mostrei a gente, sabe por quê? É que a minha, é que eu tô fazendo com água boricada e bicarbonato de sódio. Aí, eu não quis mostrar no potinho, né? A mistureba. Aí eu coloquei um spray, que é de uma marca que eu uso de cabelo, né? Não? Você de quê? De pele. Ah, tá vendo. Olha a consistência que tá dando. Acho que eu vou colocar mais Claro, tem que colocar uns 3 espirros desse pra Eu cá. coloquei 5. 5? Aham. Vou colocar mais um pouquinho. Eu acho que a minha tá pegando bem pouco lá embaixo, né? É porque daqui a trimpote é fundo. Uhum. Né? Porque, né? Certas pessoas não quis usar outros potes. Não é eu, tá, gente? Não, imagina. Não, nem um pouco. Olha o pote dela, ficou limpo. O teu, não sei se é limpo, se vai ficar sujo. Eu tô maior preocupada. O que foi? Nem querer ver o vídeo. Tu vai saber que eu fiz um vídeo. Só se tu ver. O que foi? Não vou falar, ver o vídeo. Já sei até o que que é. Gente, você já deve saber. O que foi? Não fiz chifrinho. Ah, tá. Então bati por quê? Porque você é doida. Gente, ela bateu. Bate em mim mais uma vez, bate. Ai, não era pra bater não, era só brincar. Ela pediu? Pedi não, só falei, bate. Ó, gente, a minha amiga. Então, bate o quê? Então, tá pedindo? Porque é pra... Ai, que linda. Ô, Kiara. Ô, Cauê. Ah, não, eu acho que tá dando Fala bosta. mais baixo. Olha! Ju? Tá limpando. Júlia. Calma aí. É tu? Não, não é eu. É tu, Ela Júlia? acabou de sair. A casa da Isabela é perto. Eu sei onde é. Júlia? É tu? Vamos ver tu. Faz um favor. Vai na casa dela, tem que pegar a cola dela. Não! É melhor não, né? Não, não é pra ir, não. Depois vai eu e ela. Então, gente, ó, a minha slime como ficou bonitinha. Eu coloco, miçanga. Eu não vou colocar minha sangue na minha, não. Ela não gosta. Tu fez uma slime. Mas não é tua. É, eu sei. Mas aqui eu Esse vou é um pegar... pedaço? Não, aqui for da minha cola, eu vou pegar pra mim. Mas tá, pode pegar uma da tua também. É que elas estão fazendo birra, gente. Fala. Você faz uma rosa pra mim? Ah, Depois, tá? Tá bom. Gente, a taça suja. Ah, não. É ali da borboleta. Vai, mistura. Normal ficar assim. Eu não vou colocar beats, não. Ou beats. Beats, miçanga. Na cidade de vocês devem chamar beats, miçanga. Não sei mais outro nome. Tem mais outro nome? Não sei. Pezinha pra fazer pulseira. É verdade. Que é isso aqui, gente, ó. É praticamente pérola. Na cidade dele deve chamar pérola também. Como se fosse... É, parece... Cidade, meu filho. Ah, tá. Eu não tô falando país. Viajei agora. Viajando na maionese. Aham. Bem afundada, viu? Ficou bonita. Eu te dou um pedaço da tua. Ô, te dou um pedaço dessa. Esse é um pedaço bem exagerado. O que é bem exagerado? Vai ser bem grandão. Então, tudo, né? Né, minha... Então, já Pode fizemos. ficou quase praticamente, né? Espera, gente, já tá pronta. Não. Por que não? Tá meia bosta. Só colocar mais um pouquinho, ó. Quem te deu? Tá, meu, chega. Não é nosso. Coloca aí, porque ele se cair no teu pé machuca. O que é isso? Apareceu no vídeo fazendo assim? Quê? Apareceu no vídeo fazendo assim? Não. Ah, tá, porque tava falando Apareceu com meu pai agora. E apareceu seu pai também. também. Meu pai tá ali, ele tava dormindo com minha mãe, né? Tava com sono. Yeah.
Eu estava morrendo de sono. Precisa contar? Precisa. Morrendo de sono. A Júlia tá embaixo. Gente, eu tava usando esse, eu pensei que a gente ia usar esse pote pra misturar alguma tinta. É, mas Nem precisou. no próximo vídeo também, tá? É, talvez. Bem talvez. Bem, talvez. Bora fazer exame por telepatia? Sai daí atrás, Cauíra. Ó, no próximo vídeo que a gente fizer vai Vamos ser fazer slime telepatia? por telepatia. Mas não tem, recipiente. A gente coloca um pouquinho em cada recipiente. Não, já sei, tipo, depois a gente resolve isso. É. Não vai contar Então, tudo. nas slimes estão prontas. Calma, puxei muito forte. Nas slimes estão prontas. Então, já vai deixando seu like. Se inscrever aqui embaixo. Ó, só pra vocês mostrarem. Não precisa pagar, não precisa de nada. Ó, quer saber onde segue? Ó, vai descendo, vai descendo. Segue meu dedo. Passou da tela? Então para tirar da tela e descer. Vai descendo. Chegou lá, inscreve-se no canal, ative o sininho da notificação e tchau! Tchau.